Hi, friends. I know the holiday season is coming up, which means gift giving for your friends and family. So I have a couple suggestions from us at Dance Body. Obviously, look out for Cyber Monday and Black Friday because there will be some awesome deals going on there. But in terms of what's going on in the Dance Body, this is something we need to talk about. So we have two different bundles that just launched that include all of our equipment. So let's talk about bundle number one, the equipment bundle. Find them. This is a great idea for people who are working out at home, especially for people who have maybe tried everything at home and are looking for something a little bit different. This is the kind of thing that is just gonna blow their minds, trust me. So gift idea number one is our equipment bundle, okay? That includes our hex mat, really important to have, our resistance band, which is the perfect resistance for class, our 2-pound D-weights, and our dance bands. You get all of that for only $148. Bundle number two that you need to know about for your gift-giving ideas is the D-weights, right? Your D-weights and your resistance band. These are the two things you desperately must have to complete a sculpt class, and that bundle is only $27.
belleza de camisa. Está espectacular los colores, ¿no? מושלמת. All of me is all excited. I'm back in the gym for the first time since like probably February. Got my new shoes on. We're gonna get working today. I don't even care that I gotta wear this mask the whole time. I'm ready to work. Isso, sobe o quadril, abre o peito, puxou. Se tem outra cor de look que eu amo, é esse tom de azul. Olha que lindo, gente. Tá vendo o brilho? Ó, a luz tá batendo. Olha o brilho dessa roupa. Novamente, estou de top Lara. Ó, lindo, lindo, lindo. Essa calça é aquele mesmo modelo também, da preta. E olha os detalhes. A cor da barra são as mesmas cores do top. E tem também o detalhe no bumbum, gente. Olha o top também, que lindo, atrás. Não, muito lindo esse look. E ó, eu falei pra vocês que eu ia vir com o tênisinho. O detalhe da calça. Olha os detalhes, olha a cor.
Perfeito, né? É aquele tipo de conjunto chique mesmo. Se jogar um colete, uma jaqueta aqui, ou até mesmo uma blusa preta, que aqui na Elegância também tem várias opções de blusa. Imagina, dá até pra você sair da linha de coração, que eu acho lindo, veste super bem, deixa o corpo super bonito, a altura da calça perfeita pra gente treinar, segura, fazer agachamento, tudo mais. E esse tecido, essa malha aqui, não fica transparente, tá? Vocês podem ficar despreocupadas na hora de fazer agachamento, porque quando você pega uma calça da mulher elástica, você vê que ela é bem molinha, ela é mais fininha, mas não marca, não fica transparente, tá? Podem confiar. Lindo, lindo, lindo esse também, né? Tô babando nesse look. Só que tá cada um mais lindo que o outro, vocês vão ver que tá difícil de escolher. Fiquem de olho aí que eu vou mostrar tudo, tudo, tudo pra vocês. Que eu coloquei, que tem só uma faixinha, ó, só um detalhezinho. Uma calça mais básica, mais chique. Linda, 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 ó. Tem um detalhezinho aqui também. E o bumbum dessa calça, gente, é muito lindo, ó. Tá vendo? É aquele de coração. Tem aquela costurinha. Tá bonita? Então, a gente treina assim, né? A gente treina toda na elegância. Gente, ó, topzinho nadador. Ó, o modelinho dele. A calça é aquela pretinha, de cintura mais alta, super confortável, ó, que a gente ama. Linda, bem vestida. Amei, ó. Maravilhoso. Academia e no happy hour, super chiquezinha, ó. Adorei. Lindo, né, gente? Então, mais uma cor, mais uma opção de cor aí desse mesmo conjunto que eu coloquei primeiro. Na fibra, como diz o outro. Secalvo. E vamos começar o provador. Hoje, novidades Mulher Elástica pra vocês, uma marca que eu sou fã, vocês sabem disso, né? Eu acho que a marca veste super, super bem, além de ser linda. Olha a cor dessa calça, gente, olha o brilho. É um body com uma calça. É, como eu disse, tem ele de outras cores, e todas as cores estão maravilhosas. E olha só, mantive a calça, ó, tô com a mesma calça do look anterior. Só mudei a parte de cima, coloquei esse body. E olha também esse body, gente, falando em look chique. Olha esse body, coisa mais linda. E sabe o que eu adorei nele? Ele não tem costura, então ele não marca no bumbum ali atrás, ó. Não dá pra ver nada, porque ele é sem costura. E tá muito chique, olha que modelo lindo. E tem ele de outras cores também. Então, pra quem preferir outra cor, mas olhando assim fica até parecendo um macacão, né? Mas não é. Outra combinação que eu sei achar super chique é rosê com preto. Olha só esse look. É aquele look que não tem tantos detalhes, mas que você bate o olho e fala, nu, que chique. Entende? Sabe quando você olha, a pessoa tá bem vestida, tá elegante. Mais uma cor desse conjunto lindíssimo, gente. Olha que chique. Eu amo preto e nude. Amo. Acho muito chique. Acho lindo. Olha só como ficou lindo, gente. Nossa, babando nesse conjunto, porque tá muito lindo. Ó, tem só um detalhezinho aqui. E o detalhe da cor do top ali. E olha que lindo, gente. É isso que eu tô falando. É um look super... Se eu for pensar assim, ele é simples, mas ele é muito sofisticado. É aquele look clean, mas que ao mesmo tempo você fica super lindo. Lá da M2, ó, deu super certo. Ficou super chique. Sabia que ia combinar, porque as roupas aqui da Elegância são muito chiques. Então dá pra gente colocar um tênis assim mais chiquezinho, se for só pra treinar na academia. É... E aí dá pra usar no casual e no fitness. E olha só, gente. Thank you.